Agora faz galponete uma fritura. Ei, mané! Dá-lhes tu! Ajar, mané! Eu te marraço, andói, pacha! Cantas, mané! Tchau, temos aí a Nedor, que passa aí, velho! Pá, aqui em cima, mané! Quem é que vamos querer, mané? Pá, tem que ir a um hype, minha raúbes, a tripolete! O acaso está a rolar de nem para espécie para estar já a hunger de pitilipte! Oi, cuco, bré! Liberais onde é que era tão patente, já vieram, despeito se com cu! Pô, tchê me reza, tripolete! Não quero uma noite, mas uma livrita, hein? Cuco, por mo, bré! Oi, cuna é, de olho! Ia me ir em nascer cunge! Pô! Mas lembrei-nos, nem para ele. Faz da diária minha, mas sou gosto de farta. Churros ao uniforme, então vamos te embalhar. Deixa lá de casa, vamos lá. Oi, tigru. Ah, que bom gol, tem que ir a nenhum.